O Dia Mundial de Oração e Ação pela Criança, que acontece no dia 20 de novembro em todas as partes do mundo, foi instituído durante o 3º Fórum Global da Rede Global de Religiões pela Infância, realizado em Hiroshima, no Japão, em maio de 2008. Eterno Pai, Eterna Mãe, estende Tua mão sobre todas as crianças do mundo para abençoá-las. Ajuda-nos a entender que todas as crianças do mundo são nossas crianças e que cada uma delas é um membro da nossa família. Que nossos irmãozinhos não mais sofram agressão, que nossas irmãzinhas já não sejam vítimas de maus tratos, que nossas filhas jamais padeçam violentadas, que nossos filhos nunca mais derramem lágrimas amargas por causa da violência. Não permitas, ó Eterno, que descansemos enquanto uma só dessas nossas crianças em qualquer lugar do planeta padecer sob qualquer tipo de opressão, humilhação, abandono ou desamor. Que nossos irmãozinhos experimentem alegria. Que nossas irmãzinhas conheçam a felicidade. Que nossas filhas aprendam a sorrir. Que os nossos filhos vivam em paz. E que as crianças do mundo encontrem em nós, seus irmãos e irmãs mais velhos, a proteção, a segurança e o carinho de que necessitam para crescer em estatura, sabedoria e graça diante da eternidade e da humanidade. Eterno Pai, Eterna Mãe, estende Tua mão sobre todas as crianças do mundo para abençoá-las, desde agora e para sempre. Amém.